Um Jovem Russo em Fuga, uma graphic novel cheia de suspense inspirada na vida real. O autor alemão Simon Schwartz disseca desta vez a Revolução Russa. Ícone é o nome da obra que começa com a Revolução de Outubro. Simon Schwartz mantém seu estilo marcante, construindo um mundo em preto e branco em torno de fatos históricos. Ele retrata a tomada do poder pelos bolcheviques e o fim da monarquia. Tudo do ponto de vista do jovem Gleb Botkin, filho do médico da realeza e amigo de Anastasia, filha do czar. Anos mais tarde, em exílio nos Estados Unidos, Gleb Botkin encontra uma mulher que afirma ser Anastasia. Ela é apenas uma charlatã, mas o rapaz quer acreditar nas palavras dela.